Salve rapaziada, pra quem não me conhece, eu sou o Saulo. E manos, nesse vídeo vocês vão ver três coisas muito interessantes. Primeira coisa, abrimos duas caixas na Valve e profitamos horrores, mano. Duas caixas já ganhamos uma luva, sim, bagulho é louco. Segunda coisa, profitei muito no Insane, o novo site que patrocina aqui o canal, chama Insane. É, quem lembra do CSGO Magic? Mais ou menos no mesmo esquema do CSGO Magic. Inclusive, se você quiser entrar no Insane, o meu cupom, que é Saulo, S-A-U-L-L-O, te dá 100% de bônus no primeiro depósito. E se você quiser ter 30% em todos os depósitos sequentes, é só você usar o código SAULO30. Então usa a primeira vez o cupom SAULO para ganhar 100% no primeiro depósito e SAULO30 nos próximos depósitos. E terceira coisa, ainda profitamos no CSGO.net. O vídeo de hoje tá muito god. E mais uma coisa, tá rolando o sorteio dessa Butterfly de R$2.600. Pra participar do sorteio dessa Butterfly, é só você entrar nesse Glimmio. O link vai estar no comentário fixado do sorteio da Butterfly. Aí pra você participar desse sorteio, é só você entrar no Insane, fazer o login e usar o cupom SAULO. Então você clica aqui, ó, mais 100, faça o login e use o cupom SAULO. Você entra aqui no site, clica aqui Refill Balance e usa o cupom SAULO, S-A-U-L-L-O. Não precisa depositar, só de usar o cupom SAULO já tá participando. Não precisa depositar, tá bom? Aí você vem aqui, coloca aqui sim e coloca o seu trade link pra, se você for o vencedor, eu mandar essa faquinha de R$2.600 pra você. Então, rapaziada, vamos assistir o vídeo que ele tá muito foda. Deixa o like, bora que bora que bora. Lembrando, lives todos os dias no Twitch, twitch.tv/saulo. Vamos! Galera, olha essa Butterfly. Floatzinho como? Perfeito, 0,45. Pode ser sua. Pra participar do sorteio dessa Butterfly, é só usar o cupom SAULO no Insane. Aí, Saulo, precisa depositar? Não, não é obrigatório depositar. É só entrar no site e usar o cupom SAULO. Você clica aqui em Refill Balance e digita SAULO, S-A-U-L-L-O, e confirma. Ou então você vem aqui no seu perfil e digita por aqui, ó, SAULO, S-A-U-L-L-O, e confirma. Show? Inclusive hoje vamos profitar um pouquinho no Insane? Até quantas vezes vai dar agora, mano? Eu confio que vai dar 10 vezes. Ó, os mano tá apostando alto aqui, irmão. Ó, 40 dólar. Galera tá apostando uma graninha boa. Dá like no meu, no minha aposta, cara. Mano, imagina se dá 10 vezes isso aqui, mano. Tá porra. Tá porra. Tá porra, vai. Nice, caralho, conseguiu marcar headline stat track, papito. Cê é louco, irmão, cê é louco. Mas pra eu liberar o withdraw dessa skin, eu preciso apostar mais 12 vezes. Por quê? Porque esse aqui é o bônus. Deixa eu abrir aqui uma caixinha enquanto isso. Vamos dar uma pause ali, vamos dar uma pause ali. Porque se a gente apostar em sequência, é capaz de dar merda, né, clã? É verdade. A tag do sorteio tá 5/5, é verdade, tem que arrumar isso aí. Opa, alpzinha bonita, hein? Nice, mini Mauir ainda. Maurício, obrigado pelo sub. Show de coração nesse chat maravilhoso. Mano, duas caixas, uma luva, irmão. Duas caixas, duas. Duas caixas, veio a luva, irmão. 1.500 conto. Mano. Duas caixas e veio a luva. Veio com float, veio veterana de guerra, infelizmente. Mas tá bom pra caralho. Pelo amor de Deus. Vamos apostar, Gutizinha. 1.1.1, vai. Safe, mano, a gente tá com sorte hoje, hein? Mano, o site tá da hora pra apostar safe agora, hein? A gente começou com 7 dólares, já estamos com uma faca de 158 dólares. Bora, 1.1 de novo, vamos. 1.1. Safe, levamos também de novo. A gente precisa apostar mais 5 vezes essa faca pra gente conseguir liberar o withdraw dela. Por quê? Porque os 7 dólares que a gente começou eram bônus. Aí, Saulo, que bônus? Porque vocês entrando pelo meu link, eu ganho um bônus. Cada pessoa que entra pelo meu link, eu ganho um bônus no site. Aí, como é bônus, eu tenho que apostar essa skin algumas vezes. Então, se eu apostar ela mais 5 vezes e der bom, eu já posso tirar. Ai, mas uma vez só a gente já consegue pegar ela, clã. Ai, vamos no 1.01 de novo. Deu bom, safe. Aí, galera, liberamos ela pra retirada. Inclusive, mano, eu quero apostar uma skin de 100 dólares pra pegar uma skin de 200.
duas vezes, mano. Sem dó até duas vezes. Vamos ver o que, que vai vir. Vamos ver o que, que vai vir. Eu pego pra mim se der bom aqui agora. Se der bom aqui agora, eu pego pra mim a skin. Bora. Ai, que merda. Vamos de novo, vamos de novo. Mesma estratégia, sem dó. Só que agora a gente vai até três vezes. Bora, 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 bora. Entramos. Vamos até três vezes, irmão. Até três vezes, foda-se. Ih, rapaz. Agora eu vou até três vezes. Até quatro. Quatro vezes com 100 dólares. Puta, tô com medo. Tomara que dê bom, hein? Essa baioneta já é louca. Parei, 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 parei. Parei. Parei com 3.78. Pô, essa luvinha aqui é nice, mens. Essa luvinha aqui é nice demais, irmão. Acho que eu vou pegar essa luva. Ela é roxinha, pá. Se vier com float bom, então, tá safe. Mano, eu vou postar 200 doll de uma vez, mano. Só que eu vou parar aqui já logo no começo, ó. Parei já. Já cliquei porque eu sei que o bagulho aqui demora um pouco por causa do ping. Então eu já iniciei e parei, saca? Mano, a gente tá no profit legal. Ainda estamos com 100 dólares de saldo aqui, ó. Que dá pra pegar 4 skins. Estamos com 1.000 dólares praticamente aqui. Vamos fazer o seguinte, vamos tirar essa skin então. Vamos tirar a luvinha withdraw. Ó, tá comprando e boa. Tá comprando, pronto, comprou a skin, retiramos a skin. Lembrando que pra usar o código Saulo aqui no Insania, clica aqui ó, no seu perfil, depois que você fizer o login, e digita o código Saulo, S-A-U-L-L-O, e confirma. Além de você ganhar os 100% de bônus no depósito, você ainda participa do sorteio dessa Butterfly. É, mesmo se você não depositar, não é obrigatório depositar. Só é obrigatório usar o cupom Saulo, que é grátis. Opa, uma nova notificação de troca. Chegou a luvinha, 400 dólares ela vale, na verdade. O site tá falando que ela vale quanto? 370, na verdade ela vale 403. Safe, safe. Vamos aceitar ela aqui, ó, aceitar uma troca. Maravilha, ela vale 2.200 e poucos reais. Vamos ver como que tá essa luvinha aqui dentro do jogo. Uou, mano, ela deve estar com float bom, hein. É, float 0.36, pra uma field test não tá muito bom não. Mas mano, ganhamos uma luva na Valve e ainda ganhamos uma luva no Insane, irmão. Ah, dale que dole, vocês querem ver essa luvinha dentro do jogo? Ó, oh, mano, a luvinha é real, que é nice demais, mano, olha. Ó, oh, mano, que luvinha foda, olha. Papo 10, deixa eu ver se eu tenho... Ah, essa skin aqui combina bem com a luva. Ó, oh. E aí, puxa a faquinha como? Safe, hein? Luvinha braba. Agora vamos ver a luvinha nova que a gente ganhou. Que a gente acabou de ganhar na Valve, essa luva aqui. Ah, até que essa luvinha aqui que a gente ganhou na Valve não tá ruim também não, hein, clã? Não tá ruim também não, ó. Tá safe, tá safe. Tá, galera, vamos agora então pro sorteio. Vocês já devem estar como? Faz o sorteio, Sauli! Faz o sorteio, Sauli! Deletar 18 ações inválidas. Foi. Fábio Marinheiro, vamos ver se ele está aí na live, ó. Ó, ele falou, não vende nada, Saulão. Acho que ele já deve ter algumas skins aqui no inventário dele. Não tem nada. Eu acho que ele quer que eu abra as caixas e não venda nada. Tudo que vier ele quer que eu pegue. Tudo bem, vamos lá então. Game Money, cupom Saulo, S-A-U-L-L-O, 40% de bônus. Depositar o valor de 50 dólares. Aí, clã, deu certo aqui na conta do Marinhas. Vamos ver se ele tinha alguma coisa aqui. Opa, ele tinha 13 bônus points aqui na roleta de bônus dele, top demais. E já vamos abrir aqui então as caixinhas do Sauleira. 4 caixinhas do Saulo, já foi. Vamos torcer pra vir profit do brabo, hein? Vamos torcer pra vir um profit insano. Eita, que deu bom pra caramba. Veio uma K-Blood Sport, 49 dólares. Uma Desert Eagle de 11 dólares. Mais uma Desert Eagle de 1 dólar. E uma USP de 8. Ele não quer que venda nada. Então vamos deixar aqui. Eu venderia a Desert Eagle e a USP para abrirmos mais uma caixa Sal. Mas como ele não quer que venda, vamos deixar safe aqui. Vamos deixar safe. Estamos com 14 bônus points. Então vamos abrir uma caixa do Olof aqui, ó. Como que não quer nada. Como quem não quer nada. Bora que vamos. Parabéns, Marinha. Hoje é só profit, papito. Cupom Saulo no CSGO.net. O bagulho é louco. O bagulho é louco, o processo é lento. Marinha, pode vender a USPzinha?
Vou vender essa Eagle aqui, vai ficar 9,30. Você me dando a permissão pra vender essa USP aqui, eu vendo pra abrir a caixa Saulo, mais uma vez. Ó, a AK Bloodsport não tá disponível para pegarmos no momento. Porém, dá pra pegar o Macaco Marine Revenge, que é tão top quanto. Então vamos fazer o seguinte, vamos trocar aqui pela Aquamarine. Aí se ele não gostar da Aquamarine, ele pode vender na Steam e pegar uma faca, por exemplo, que é mais ou menos o mesmo preço. A Desert Eagle também não tá disponível no momento. Sem estresse, papito, a gente troca pra uma M4 Fada dos Dentes, que é tão top quanto. E vamos fazer o seguinte, vamos pegar a USP sim. Vamos pegar a USP, a USP não tá disponível. Mas a gente pode pegar o quê? Dá pra gente pegar uma Alp, a Teres. Então, mano, ele saiu com uma Alp, uma M4 e uma AK. Saiu com os três. E ainda, sobrou 11 dólares e 23 centavos, que dá pra fazer alguma coisa, hein? Mano, vamos dar do FKS? Bora, FKS God, FKS God, irmão. Bora, bora, bora. Essa AK Blue Laminate não é ruim, não, mano. Ah, 7 dólares, ok, ok, vamos tirar também, vamos pegar também. Mano, no final das contas o Profit foi bom, hein? A gente já pegou, vamos pegar essa USP Cortex pra ele. Mano, o Profit foi nice, uma skin de 50 dólares, a gente depositou 50 na conta dele. Pegamos uma AK de 50, uma M4 de 10, uma AWP de 8, uma USP de 7. Mano, top demais, parabéns, irmão. Mano, a gente depositou 50 dólares na conta do inscrito e retiramos 86,50. Profit de 36,50 em poucos minutos aqui no CSGO.net. Se você quiser depositar aqui no CSGO.net, entra aí, CSGO.net. Clica nesse botãozinho verde aqui na esquerda e utiliza o cupom promocional SAULLO, S-A-U-L-L-O, para você ganhar 40% de bônus no seu depósito. Confia que o bagulho vai ser Profit, papito. Mano, eu tava querendo fazer um aprimoramento God do God do God do God do God do God do God. Um 17 vezes, irmão. Mano, eu joguei 70 e tô deixando, irmão. Ai, caralho. Cê é louco, irmão. Cê é louco, irmão. 70 dólares até 17 vezes. 1.200. Vem com o pai, que o pai é brabo, irmão. Cê é louco. Quase infartei do coração agora. Mano, eu vou jogar essa Blaze até 2 de novo. Até 2 de novo, irmão. Bora. Nice, caralho. Mano, tamo com 2,5 contos. Vou parar por aqui, mano. Não vou mais apostar hoje, não. Ai, tá maluco. Mano, vamos deixar essa M4 de 100 dólares até 10 vezes pra ver qual que é da fita. Ai, mano, parei. Cliquei ali pra tirar antes do tempo mesmo, foda-se. Eu ia deixar até 10, mas eu não tive culhões. Ia dar bom, mas eu não tive culhões, não. Nossa, crashou no 10,8. Tá bom pra caralho, irmão. Tá bom pra caralho, tá pouco bom, não. Tá bom pra caralho. Mano, 3 mil dólares. 3 mil dólares, meu coração não aguentou, irmão. Saulo, joga o saldo todo e tira no 1,5. Não, vou parar com 3 mil. Vou parar com 3 mil. Só a última apostinha. Parei. Cliquei. No! God!